Vínculo da loira com a emissora líder termina no próximo dia 31 de outubro. O contrato de Grazi Massafera com a TV Globo se encerra no próximo dia 31 de outubro e não será renovado. Já que a loira será a protagonista da primeira novela da Netflix produzida no Brasil. Veja também. Globo define atração que substituirá o Caldeirão com Mion em 2022. Veja quem é a jornalista mais bem paga da TV Globo. Integrante famoso do BBB deve assumir as tardes de sábado da Globo em 2022. O projeto em questão segue sob sigilo nos bastidores da empresa americana. Além do nome da ex-BBB, António Fagundes também está cotado para a empreitada que deve ser iniciada ainda esse ano. O produto em questão será de apenas 50 capítulos, diferente das novelas da Globo que contam com 155 episódios. Lembrando que Grazi deve estrelar o remake de Dona Beija que foi protagonizado por Maite Proença em 1986. Contrato com os veteranos. A Globo renovou o contrato com boa parte de seus veteranos. O novo vínculo dos atores Lima Duarte, Irene Ravache, Fernanda Montenegro, Susana Vieira, Marieta Severo, Reginaldo Faria, Neila Torraca, Renata Sorrá, Nívia Maria, Tony Ramos e Laura Cardoso serão de 4 anos com a emissora dos Marinho. Sendo assim, os astros e estrelas estão garantidos nas novelas da rede de televisão até 2025. Vale lembrar que a Vênus Platinada está com receio de perder os seus talentos para a Netflix, que produzirá novelas nacionais em breve. Lembrando que Lima Duarte está no elenco da novela Além da Ilusão de Alessandra Poggi, que tem estreia prevista para o primeiro semestre de 2022.